Olá, seja muito bem-vindo ao programa que entrevista os vereadores eleitos aqui em Santa Bárbara do Oeste. Hoje a nossa conversa é com o Carlão Motorista, a quem desde já eu quero dar aqui as boas-vindas. Carlão, primeiramente, seja muito bem-vindo aqui ao nosso programa e parabéns aí por mais uma eleição. Obrigado, alegria muito imensa ter esse convite, meu amigo Anderson da TV, né? SB Notícia, uma alegria imensa, estou aqui preparado para falar, responder aquilo que você perguntar e que o povo quer ouvir a verdade. Maravilha, Carlão! É, você acho que já vem, se eu não me engano, acho que cinco legislaturas, né? Nesse aspecto, eu queria perguntar para você o que, que o povo barbarense pode esperar agora do Carlão nessa nesse novo mandato, né, que você assume a partir do dia primeiro de janeiro? Sem dúvida nenhuma, como sempre, né, eu tenho uma certeza a dizer: a esperança é sempre melhorar cada dia mais, aprender cada dia mais e fazer um trabalho que sempre fiz: respeito, educação, amor, pedidos, né, junto à comunidade, junto à população a nossa linda cidade aonde eu amo, onde eu convivo. Então esse é meu dever de ter um respaldo junto a esta população que tanto necessita, precisa de grandes melhorias no nosso município aonde convive 200 mil habitantes. Então esse trabalho do Cardão Motorista, sem dúvida nenhuma, você meu amigo, você minha amiga que ouve pela SB notícia, a nossa TV aqui de Santa Bárbara do Oeste tenho certeza absoluta o carlão motorista foi mais uma vez eleito porque geralmente você que me conhece você homens e mulheres tem certeza da minha pessoa digno e humilde e verdadeiro isso eu vou ser enquanto Deus me der vida então tenho certeza que quero fazer um trabalho junto ao prefeito junto aos secretários Junto aos órgãos competentes, aos vereadores, vereadora, quero ser aquilo que sempre fui e vou continuar sendo responsável pelos meus atos. Carlão, quando você traz no seu discurso as melhorias de Santa Bárbara do Oeste, no seu caso, quais são as suas bandeiras, o que, que você defende, o que, que você busca de melhoria enquanto vereador aqui em Santa Bárbara para o município barbarense? Sempre lutei por isso e vou continuar lutando, meu amigo Anderson, meus amigos ouvintes da SB Notícia. Quero dizer aqui que já enfrentei muitos convites em hospitais, tanto no Edson Mano, no Afonso Ramos e também na Santa Casa e nos postos médicos. Nós aqui em Santa Bárbara do Oeste, sem dúvida alguma de errar, nós precisamos de mais leito de UTI muitos e muitos reclamações, homens e mulheres que nos pedem e esperam na fila a respeito falta leito de UTI na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Então fica aqui uma reivindicação ao novo prefeito, aos órgãos competentes, Secretaria da Saúde, que nós precisamos mais de leito de UTI na cidade de Santa Bárbara do Oeste. Mas não é só leito de UTI. Precisamos de um uma dignidade, uma responsabilidade pelos atos de trabalho, quero dizer remédio, ressonância magnética, tomografia, ultrassom, exame de mama, catarata, cirurgias letivas que nós precisamos com urgência. Tem gente que espera na fila, Anderson, meus amigos ouvintes. Mais de três anos, eu tenho como provar isso. Estou falando porque eu tenho como provar isso, né? E aí, de repente, nós precisamos desse trabalho que é responsabilidade pelo setor competente quero dizer, da Secretaria da Saúde, da administração junto em conjunto, fazer um trabalho. Estamos falando de Santa Bárbara do Oeste, não estamos falando de outra cidade. Não estamos falando do Estado, não estamos falando do Brasil e do mundo. Mesmo com o que nós ocorremos nesse momento da pandemia, que está um caos, que tudo que corre nesse mundo nosso é pandemia. Não se fala mais quase nesses outros problemas que eu acabei de dizer agora. A fila de espera é muito grande. Carlão, deixa eu aproveitar essa questão que você coloca é, no sentido do tempo de espera, né? Sim. É, enquanto vereador, quais são as suas propostas no sentido de agilizar esses atendimentos que você tanto se preocupa? Inclusive, nós temos pedidos e um projeto nesta Câmara de Lei de Santa Bárbara do Oeste. De 15 minutos, 30 minutos de um mês na espera. Porque não pode esperar mais de mês uma consulta. Eu falo e sou realista. Queremos que essa população que procura o hospital não procura por brincadeira, procura por necessidade, porque é um fato de doença, é um fato que precisa ser consultado. E lá tem o um médico, lá tem a enfermeira, tem o um enfermeiro, Auxiliares de técnico de enfermagem, lá tem as pessoas adequadas para acolher. E ali nós precisamos, sim, essas pessoas ser mais ágil em consultas. Estou dizendo em Secretaria da Saúde e Prefeito Municipal. Por em prática, adiantar, não esperar tantos, como já aconteceu com a minha pessoa aqui no Edson Mano. Uma mulher com dor, grávida, ficar de uma hora e cinquenta minutos e aí não tinha chamada para entrar dentro do hospital, ela sentada esperando com dor. Foi para o banheiro, olha o que eu digo, e ganhou o neném no banheiro. Isso é um descaso. Isso é um pecado. Se falou em ser humano, eu defendo. O Carlão Motorista, não estou aqui para julgar, mas eu defendo o trabalhador, a trabalhadora, o cidadão, a cidadã que procura o hospital. Ser mais ágil. Ágil que eu quero dizer: render as consultas. Por isso que eu tenho esse projeto e quero que põe em prática o prefeito municipal sanciona e põe lei a valer nesta cidade que tanto nós esperamos, porque está um caos. É, esses problemas de cirurgias letivas, ressonância, tomografia, ultrassom, exame de mama, a espera é muito grande, meu amigo antes, meu amigo os ouvintes da rádio, ou principalmente da SB TV, SB Notícia. Não pode, não pode. A saúde é prioridade. Ô Carlão, agora é uma pergunta que eu fiz para os seus pares, e eu quero fazer para você também. Você hoje compõe uma Câmara Municipal que termina aí o seu mandato agora no dia 31 de dezembro e Sim. estará compondo uma nova Câmara Municipal que vai assumir no dia 1 de janeiro. Sim. No seu ponto de vista, quais as diferenças entre uma e outra? Eu sinto na minha pessoa, Carlão Motorista, que não tem diferença. Porque eu já participei de quatro, né? Quatro legislaturas. O meu trabalho é legislar e fiscalizar. Fazer projetos, indicação, requerimento, ofício, moção de apelo. Eu acho que a quinta vem para fortalecer, para melhorar, mas o meu trabalho continua com dignidade e respeito à comunidade, à população de Santa Bárbara do Oeste. Tenho certeza absoluta que eu venho aí cada dia mais, num aprendizado até com os outros vereadores, vereadora, porque a gente não sabe tudo. Sou muito digno em dizer isso, porque o homem ou a mulher que diz que sabe tudo, não, de jeito nenhum, porque nós estamos aprendendo cada dia mais. Vamos continuar legislando, fiscalizando o dinheiro público. Eu fui eleito pelo povo, eu tenho que defender o povo. O Carlão, agora me diga uma coisa. Você, como acabou de dizer aqui, está no seu quinto mandato como vereador. Gostaria de saber. Se o senhor vai colocar o seu nome à disposição para a presidência da Câmara. Isso vai acontecer, Carlão? No momento, ainda não digo isso. Né? É, no dia mesmo, a gente verifica. Estou aí para fortalecer também os nobres vereadores e vereadora, que são duas vereadora. Estou aí para trabalhar juntos. Mesmo que eu não seja presidente, mesmo que eu não seja vice. Ou primeiro secretário, eu quero estar participando e brigando pelo homem ou a mulher trabalhando e fazendo uma legislatura, uma mesa né da presidência com responsabilidade. Quero trabalhar nessa parte. Se caso precisar e talvez a gente põe o nome sim na hora. Mas no momento eu não estou pensando ainda na presidência. Quero ajudar o que for melhor para todos os vereadores e vereadora quero trabalhar juntos o Carlão agora me diga uma coisa é, você acompanhou aliás até muito de perto né o resultado das eleições municipais no sentido de votos para o poder executivo e você sabe que em Santa Bárbara foi muito próximo é, a votação entre os dois principais candidatos na cidade que claro acabou refletindo na composição das cadeiras na Câmara Municipal. Eu gostaria de saber, no seu ponto de vista, como essa proximidade de voto pode influenciar no trabalho dos vereadores agora na próxima legislatura. Ah, espero que possa, sim, trabalhar todos unidos para um bem-estar da população. E tenho uma certeza que o eleito senhor Rafael Piovesan, que foi eleito, trabalhe também com responsabilidade pelo nosso município. Pela população, né? Eu falo também do meu amigo, também Dr. José, que também concorreu à eleição e foi muito bem votado. Não foi eleito, né? Por 743 votos, mas o vitorioso foi um outro. Mas eu tenho certeza absoluta que os vereadores também e vereadora possam sim trabalhar junto, aliado. Não para o prefeito municipal, não para os secretários, trabalhando em projetos pelo povo, com responsabilidade de assuntos para o bem-estar da nossas famílias barbarense. Eu acho que se todos trabalharem assim, eu creio que vai bem. Fazendo projetos, porque eu não vejo projeto de outras pessoas. Para mim não votar, ao contrário, ser bom para a população, Carlão Motorista vota favorável. Foi mal para a população, Carlão Motorista vota, né, favorável e contrário. Eu quero votar aquilo que é para o bem da população. Mal para a população, Carlão Motorista vota contra. Então quero dizer aqui que esses 19 vereadores que foram eleitos, tenho certeza que possa sim, a maioria está do lado, né. Seja contrário ou a minoria favorável, tem que fazer uma parceria e ser honesto e trabalhar com dignidade junto ao povo. Carlão, me diga uma coisa, suas contribuições enquanto vereador para uma questão que é urgente e se tornou ainda mais urgente por conta da pandemia, que é a geração de emprego e renda. O que, é que você pensa sobre isso? O que, é que você tem a proporcionar enquanto vereador à cidade de Santa Bárbara do Oeste? Sem dúvida, a sua pergunta é real e ótima. Antes, o meu amigo ouvintes da TV SB Notícia. A nossa cidade só está construindo casas. A nossa cidade está construindo prédios. É bonito, é bom, é legal, para quem paga aluguel. Muito útil e importante. Mas tem que pensar no desemprego. O Brasil hoje passa de 15 milhões de pessoas desempregadas. Estou falando em Brasil. Mas a nossa cidade, eu não sei a quantidade certa, mas é uma quantidade muito enorme, Santa Bárbara do Oeste. Não se vê indústria, não se vê geração do emprego, pão de cada dia nas mesas das famílias aqui de Santa Bárbara. Então, eu quero dizer que a Santa Bárbara do Oeste precisa trazer. Indústrias, empresas, importa ela seja qual for, multinacional, mas que venha. Também falar em mananciais, represas, reservatórios, açudes, nós precisamos pensar no amanhã. Também a água. A água é vida. Precisamos pensar nisso também, meu amigo Anderson. Então, empresas, geração de emprego para essas famílias que hoje passa necessidade, que é o desemprego, que falta o alimento lá na sua casa, na sua mesa. Precisamos de trazer empresa em Santa Bárbara do Oeste. Investimento para a nossa cidade é o emprego, é as indústrias. Necessita disso. Carlão, aproveitando essa temática da relação emprego e geração de renda, eu gostaria de saber quais são as suas contribuições enquanto vereador que está agora e também agora enquanto vereador reeleito para facilitar a entrada da juventude no mercado de trabalho. O que você pensa sobre isso? Ah, eu penso muito no desemprego, pelo motivo, meu amigo, da TV, SB Notícia e ouvintes, há homens e mulheres que têm faculdade, diploma, ensino superior, não acha o ramo de trabalho, pelo motivo que pequenas empresas, seja ela mais alta, mais pequena, está praticamente muitas já se fecharam e outras para se fechar, pelo motivo da nossa época que estamos passando no momento sobre a pandemia. Então, muitos homens e mulheres se formam, custa caro a sua faculdade e depois para Arrumar o seu emprego não tem como, pelo motivo que as portas estão se fechando. E nós queremos projetos sim, não só nessa legislatura, como as anteriores e a próxima, ter esse ramo de trabalho que é o cidadão e cidadãs para ter o pão de cada dia na sua casa, na sua família. E eu vejo muitos reclamando, né? As pequenas empresas, muitos problemas que ocorrem. Nós temos que respeitar: seja um presidente da república, seja um governador do estado, seja um prefeito, mas nós temos que pensar também: esse cidadão, essa cidadã que tem a sua loja, o seu comércio, seja ela qual for, paga aluguel. Muitos pagam aluguel. Não tem como segurar o seu emprego também lá dentro da sua loja, é onde acaba fechando o seu comércio. Então tem que pensar nessa parte sim geração de emprego, indústrias, trazer para a nossa cidade, porque a nossa cidade ainda me merece um carinho especial sobre o emprego para a geração. Do pão de cada dia que é o emprego nas suas famílias. Eu acho que nós precisamos disso aí com mais urgência possível. Essa juventude que espera um trabalho não tem como ficar de mão cruzada. Do jeito que está, não dá para continuar. Precisamos lutar em projetos, em bem-estar para os jovens e seja a idade ela qual for. Nós estamos passando momentos difíceis. No nosso país, no nosso Brasil, no nosso Estado, na nossa cidade de Santa Bárbara do Oeste. Então, eu creio que possa sim. Carlão Motorista, junto com todos, fazer projetos e também com o prefeito, com o secretário, órgãos competentes, trazer indústria para nossa cidade, geração do emprego que necessita. Carlão, nós estamos aqui nos encaminhando para o final da nossa conversa. Quero já, desde já, agradecer aqui a sua disponibilidade em conversar com a gente. Queria aproveitar nesse momento que você mandasse aí uma mensagem para não somente agora para as pessoas né, que conferiram o voto e, e, e por que conferiram o voto te deram a possibilidade de mais um mandato aqui em Santa Bárbara do Oeste, mas a todos os munícipes barbarenses que você sabe que você é, foi reeleito, não somente para as pessoas que votaram em você, mas para todos os munícipes barbarenses. Então, nesse sentido, fique absolutamente à vontade para mandar sua mensagem para eles. Primeiramente, meu amigo Anderson, meus amigos ouvintes da SB Notícia, a TV, você que votou em mim, eu só tenho que te agradecer. Meu muito obrigado. E a você que não votou em mim, da mesma forma, meu muito obrigado também. Aos amigos e amigas da cidade de Santa Bárbara do Oeste, aonde eu convivo, passou de 44 anos. Eu tenho um orgulho de morar em Santa Bárbara do Oeste. Esse Carlão Motorista, pela quinta vez, eleito a todas as eleições, a todos, amigos, meu muito obrigado. Quero também deixar aqui um aviso. Estou sempre preparado, estou sempre brigando para o bem do povo, de você, porque você é merecedor. De trabalhar, de ser verdadeiro, de ser simples, de ser humilde, como eu também. Se eu fui eleito, meu amigo, é por você. Não foi por mim, minha mulher e duas filhas, mas sim também, são quatro votos, a minha assessoria. Você, meu amigo, minha amiga, só tenho que te agradecer. E agora, o Carlão deixa aqui um abraço. A você e toda a sua família. E desde já, meu muito obrigado e desejo um Feliz Natal e um Feliz Ano Novo. Estou sempre preparado para trabalhar em prol da nossa linda cidade com amor e carinho. Um beijo, um abraço, Deus te abençoa. Tchau, tchau. Obrigado. Obrigado, viu, Carlão, saúde, paz e bom trabalho nessa próxima legislatura. Amém. Obrigado a você também, meu amigo Anderson. Que Deus abençoe a todos nós. Seja Amém. feliz. Obrigadão.